estamos aqui na aldeia de Coedo e vamos entrevistar um dos seus habitantes para perceber que fenómenos estranhos acontecem em noite de lua cheia. Olá, bom dia! Como é que se chama? Maria. Maria, diga-nos uma coisa. O que é que acontece aqui em noite de lua cheia? De lua cheia? Oh, meu Deus! Me assustou.